Cine Brasil, estamos aqui no Festival de Julho, edição 2024, onde tu tens uma exposição, é assim? Uhum. Muito bem. Começando do princípio, tu és natural de onde? Eu sou natural dos Lameiros, da freguesia São Bantão. Então, aqui, portanto, és uma soriana, mas hoje és de Gema. Muito de Gema. Vives no estrangeiro? Eu vivo em Londres, sim, já há muito tempo. Tu tens uma atividade como um hobby, que tens aqui exposto às pessoas. Isso foi um convite interessado a ti, foi uma vontade tua? Como é que isto surgiu aqui? Para dizer a verdade, isto é um processo que já vem de longa data, sim. Mas a criatividade mesmo virada para as artes visuais foi há relativamente pouco tempo, foi após a pandemia. Sim. Que surgiu esta vontade, sim, de começar a expressar. Embora tu dizias antes de começar a gravar que tu desde muito jovem, portanto, sim, jovem, sim. Tinhas esta vontade de... Gostas do desenho? Sempre gostei de desenhar e para quem me conhece sabia que se houvesse alguma festa que precisasse de algo estava do fundo, disponível para sim, fizemos sim. Vários murais, até mesmo lá em São Tantão, com os escuteiros, e isto eu sempre gostei, só que no entanto viver numa ilha tem limitações, e quando chegou aquela altura em que a gente teve que fazer escolhas, não existia cá existia, mas só se houvesse um grande grupo de alunos, sim, que não foi no meu caso, éramos seis, e logo o curso de artes nunca surgiu aqui na escola da Caria. Então realizaste isso, digamos, um pouco mais tarde? Sim, foi muito mais tarde. Tu és uma autodidata, mas tens alguma formação nesta área? Pouca, muito pouca. Eu tive um skill natural. Eu tive a oportunidade de fazer um workshop, foi daí que começou, com uma amiga lá em Londres. E começámos a fazer estas brincadeiras e comecei a comparar-me também com algumas das outras pessoas com quem eu estava a fazer isso, que afinal não estava assim muito mal e que podia, que havia ali alguma coisa que podia se desenvolver. E no fundo, o que está aqui hoje é este processo de aprendizagem. E hoje a gente está aqui a falar de aguarela, que é um medium que é relativamente versátil e muito fácil de pegar. No entanto, há quem diga que é muito difícil de ser mestre em aguarela, o que eu acho que para algumas coisas sim. Sentes-te realizada com isso? Eu digo que muitas vezes quando me perguntam como é que tu gostas disso, o que é que tu fazes com isso, isso é um burden? Eu às vezes digo não, eu sinto, quando eu me sento na cadeira, eu passo bem à vontade umas 5 horas sem me aperceber. É uma situação de bem-estar. É como se fosse uma terapia. Inspiras-te em quê? Pintas o quê? Eu gosto de pessoas, eu gosto de tudo um pouco, eu ainda não encontrei bem aquilo que eu gosto mesmo de desenhar. Mas hoje exposto aqui. Mas normalmente, se reparar aqui, a maior parte dos quadros que estão aqui têm algo muito humano. Vamos ir fazer uma visita guiada quando acabarmos esta conversa. E normalmente os rostos das pessoas, sim, as expressões das pessoas... Mas da terra onde tu vives ou daqui da origem? Especialmente daqui. E da origem? É a maior parte daqui. Eu tenho oportunidades, tive a oportunidade já de fazer algumas coisas em Londres que tenha excelentes composições, sim, em termos arquitetónicos. Só que quando eu dou por mim, às vezes na internet, e isto para quem é imigrante sabe perfeitamente como é que a gente vasculha... O teu trabalho fala mais ao coração. É, a gente acaba sempre por ir buscar aqueles momentos, aqueles lugares especiais que a gente, sim, sim, quando a gente cresceu. E eu, como eu cresci cá, e sou muito ligada à terra e tenho uma forte conexão com as ilhas... Se eu vim ao cabo, tu refletes muita gente que está emigrada para esse mundo fora, não é? Eu acho que sim, eu acho que é porque a gente vive uma dualidade. Quem, sim, é, sim. Quem é imigrante vive esta dualidade. A gente chega aqui. Não há imigrantes e imigrantes, são todos imigrantes, embora de formas diferentes e países diferentes. Exatamente, mas chegamos cá e sentimos que, apesar da terra ser nossa, a gente, sim, já não sente que nós somos de cá. E chegamos lá e não sentimos que somos lá. A gente vive esta dualidade, queremos ser de lá e de cá, e a gente tentar se integrar em dois mundos completamente diferentes. Mas quando a gente cresce num sítio
E eu acho que esta assimilação de voltar para a Terra também cresceu e surgiu muito quando a gente se torna pais e sim. mães, especialmente. Sim, sim. A gente começa a perceber que tipo de educação é que a gente quer passar aos nossos filhos. Sim, sim. E eu acho que uma das coisas que eu sempre tentei foi de pensar, olha, a minha infância foi fantástica nas sim. ilhas. Tu não podes ter uma infância melhor do que esta. Pelo menos eu. Sim, sim, sim. E para quem conhece, sabe que foi lá nos arredores de São Tomé, nas Ribeiras, andar atrás de gado. Criado nessa zona, sim. Exatamente, sabe perfeitamente como é que aquilo é. Sim. Só que existe uma certa liberdade que os meus filhos não têm numa cidade. Pois, estou a perceber. Tu queres transmitir esses valores e dar isso a... E é isto, e esta conexão com a terra, com os animais, com o mar, esta sensação de mudança que existe constantemente aqui nas ilhas, especialmente se estás numa ilha, tu consegues ter todas as estações. Sim, amanhã se inverno e vem primavera. Mas é muito dramático, é tudo sai assim muito de repente, é muito a... Temos o azul muito escuro, muito intenso, e depois temos aquele sol abrasador que a gente não consegue... Dizem amigos meus, estrangeiros, quando vêm por cá, gostam muito de fotografar e filmar porque as cores são muito definidas. São imensas. É. Porque é uma das... Interessante é que quando eu estava a fazer aqueles primeiros workshops, eu fui sempre buscar os azuis muito intensos e até posso... Este é um daqueles azuis que eu gosto imenso. E eu lembro-me que... Tem uma vaquinha, como não podia deixar de ser. E eu perguntei, e perguntaram porquê que tu procuras, porquê que tu fazes tão intensamente, porque a aguarela é muito mais, é um medium que normalmente é muito mais claro, sim. É muito mais claro. E eu acho que é porque quando a gente inspira-se nos Açores, são cores extremamente intensas. Temos o verde, temos o azul, que são duas cores que chocam quase. Bem, Cecília, para quem ouviu esta entrevista agora, fica, digamos que a cereja em cima do bolo, é fazer aqui uma pequena visita guiada pelos teus trabalhos, explicando peça a peça, ok? Ok. Vamos então à visita guiada, para quem está a ver esta reportagem, aqui os teus trabalhos. Temos agora aqui na imagem, duas vacas, penso eu, ou boas de ramo grande, é assim? Estas vacas parece-me que são da... Foi uma foto que eu encontrei do George Blyer, uhum. Que me inspirou em fazê-las. Foi a primeira, foi a primeira aguarela que eu fiz sobre gado de ramo grande. Gado de ramo grande. Tem aqui outra? Aqui isto é uma mais... Mais uma outra que o teu pai tem gado de ramo grande aqui em São Jorge. O ramo grande é algo que é muito pessoal, é algo que a gente cresceu na família e são animais extremamente dóceis e extremamente afáveis para afáveis e não há como fugir ao fato de eu olhar estas fotos e gostar imenso de querer tentar isso, sim, passar. Passar sim. E acabo, isto é um, de uma maneira ou de outra, é uma forma também de eu homenagear. Exatamente, aquilo, às raízes, não às é? Às raízes, raízes, o teu pai, os teus filhos. Meu pai, meu avô, meus filhos, toda a gente, meu irmão, eles sim. são todos... João Paulo, para quem não sabe, João Paulo, nesse mundo dos bois de ramo grande é muito conhecido. Exatamente, João Paulo, e ele acaba... Aliás, há aqui uma... Espera, posso deixar aqui? Posso. Não, posso ficar aí mesmo. Aqui uma... Sim. Uma que foi com ele. Ah, com João Paulo, sim, para quem conhece o João Paulo. Uma daquelas brincadeiras que a gente faz às vezes, sim. ele... Tens aqui, já que estamos aqui deste lado... Deste lado temos aqui um carro de bois, que é mais uma... Sim, também. Esse. Sim, tem ali a Seve, depois tem a Canga, teu irmão também. Depois temos aqui fotografias, é? Aqui temos várias, estas são mais de retratos. Sim. São retratos feitos... Pessoas, portanto, aleatoriamente, ou alguém conhecido. Tem algumas aqui, que são conhecidas. Aqui, salvo erro, o teu avô. Este aqui é o meu grande avô, ele hoje devia ter 100 anos, porque lá, sim, felizmente, o Luís Alfajans fez uma entrevista, ele tinha 95 ou 6. Exatamente. Tem isso nos meus arquivos. E ele é sem dúvida a pessoa que talvez me tenha mudado. Como amante da terra. Aqui assim, alguém conhecido? Também é um tio meu que infelizmente eu fiz essa pensar mais naquela conexão. Esta foi uma foto que eu vi de um parente nosso, que por acaso é do Iraque, que é alguém que da família do meu marido. Estas aqui, estas são muito especiais. Sim. Esta para quem está na imagem agora, eu, se bem me lembro, pela idade que eu tenho, aqui numa desnatadeira. Eu penso que é. Isto foi uma foto que eu tirei ao ano passado e eu fiquei sempre, eu queria fazer algo que fosse... O sítio, não te lembro. O Sanguinhão. Sanguinhão, ok. Fajãs do lado da Terra. É uma daquelas Fajãs... E esta aqui, não foi na Caldeira? Foi. Foi também na Caldeira. E tu a dizer isto porque estou lá atrás da igreja de Monsia. Pois é, isto é uma outra... Ultimamente tenho focado mais em neste tipo de
de imagens que não são propriamente perfeitas, porque nós normalmente procuramos encontrar algo, sim, que seja uma igreja fantástica, muito, sim, bonita, sim, muito, sim, bem, muito bem conservada, que é ótimo. Só mas tu que... assim consegues mostrar coisas que estão assim um pouco anónimas. E esta é uma daquelas máquinas que está lá ainda, como se dizer, olha, eu estou aqui, estou à vossa espera, quando resolverem nos proteger, a proteger aquela feijã, eu estou aqui para ficar... Era o tempo que desnatava há 40, 50 anos de leite, isso foi, essas feijãs foram abandonadas em 1980. Foi. E essa eu fiz mais um, também digamos, um tom de vocação quase. Atrás de ti, tem que não podia deixar de ser... O queijo de São Jorge. Estas aqui, eu fiz especialmente a pensar no Festival de Julho. Ah. Primeiro eu queria que houvesse algo sobre o queijo e achei que era isto, e outras sobre o atum, que é a nossa outra fonte de económica aqui da ilha, especialmente da Galheta. Sim. Esta ermida? Esta ermida é a ermida, penso que é do Livramento, das Velas. É uma das mais antigas de todas. Sim. Temos o nosso coreto, que este coreto é impressionante, o detalhe, eu acho que não consegui aqui das velas, fazer justiça ao detalhe que este coreto tem. Mas quando eu estava a desenhar, eu pensava, meu Deus, como é que alguém pôs tanto detalhe num momento só? Cecília, olha, quero-te agradecer. Obrigada, eu. Pela tua paciência de sofrer o Infofajante e mostrar aqui este trabalho, porque a missão do Infofajã é mostrar o que é nosso. Obrigada. E tu mesmo, imigrada, és nossa. Quando digo nossa, é da ilha. E este trabalho também é nosso e fica para a memória futura. Tá? Parabéns e obrigado, sim? Muito obrigada, sim. Obrigado.